Fala galera, Borasque Refrigeração. Pessoal, eu tô com essa Electrolux. Ela tá com o capilar entupido. Eu já abri a traseira dela, a parte que vai aqui na parte da traseira para dar uma adiantada no vídeo. E já achei o capilar também. Como vocês podem ver, todas as Electrolux geralmente passam por aqui, ó, o capilar. Essa eu comecei a abrir aqui, pessoal, e não tá aqui. Infelizmente, vamos dizer assim, essa aqui é ao contrário. Olha onde que ela tá subindo, ó. Totalmente ao contrário. Então eu vou acabar de achar ele aí para vocês acompanhar aí. Se inscreva no canal, deixa o like aí. Aqui, pessoal, ele tá vindo nesse rumo aqui, ó. Ao contrário de todas as que eu já peguei, ele vem por aqui, ó. Eu vou trocar esse capilar inteiro por causa que ele está muito entupido. A única forma, pessoal, que eu achei foi essa, porque eu já tentei desentupir ele e não deu certo. Aqui parece que ele dobrou, pessoal. Olha só, parece que o pessoal dobrou ele aqui, ó. A própria empresa mesmo. Eu nunca peguei uma geladeira, pessoal, que o capilar fizesse isso que tá fazendo aqui, ó. Passar por baixo aqui. Por isso que muitas das vezes, pessoal, o motor queima. Porque o capilar, às vezes ele dá uma dobradinha em algum lugar, certo? E nessa dobradinha não passa gás direito. Aqui, ó, ele tá subindo aqui, ó, no cano da baixa, no retorno. Tem alguma coisa esquisita aqui, pessoal, porque aqui, ó, tem dois capilares aqui, ó, nunca vi falar isso, ó. Olha aqui, ó, dois capilares, ó, e é de fábrica, pessoal. Isso aqui não foi inventado por mim, não, ó. Vocês podem ver que eu tô abrindo aqui, ó. Eu acho que não é dois capilares, é esse que fez alguma gambiarra aqui, enrolou tudo aqui. Eu vou acabar de achar aqui, pessoal, e já volto aí para mostrar para vocês aí, ó. O capilar saía daqui, olha lá, ó. Olha o rolo que fez aí. Agora eu vou acabar de achar ele aqui, ó, e vou mostrar para vocês aí. Aí, galera, eu acabei de abrir aqui a lateral. Como vocês podem ver, aqui tem mais, ó, olha o tanto que ele é enrolado aqui, ó. No meu ponto de vista, isso dá uma atrapalhada, porque se algum lugarzinho ele dobrar, vai atrapalhar a passagem aí de ar, de gás aí. Agora eu vou acabar de tirar ele para nós trocar ele aí. Aí, galera, acabei de quebrar ele aqui, ó. Como vocês podem ver. Aqui ele ainda tá entupido, ó. Então eu vou ter que tirar mais esse pedaço aqui para me ver o que tá acontecendo aí.